ter um piano não faz de ti um pianista. Faz sentido, não achas? Imagina que um dia querias ver assim um pianista. Podias comprar um piano, mas isso só por si não seria suficiente. Terias que fazer mais coisas, como estudar música, praticar diariamente, repetir os mesmos exercícios, as mesmas escalas, as mesmas melodias, mesmo que às vezes as notas não soassem tão bem. Até ao dia em que quase sem te aperceberes, as notas e os movimentos dos teus dedos te sairão com naturalidade. As teclas do piano deixarão de ser estranhas e passarão a ser uma espécie de extensão de ti mesmo. Um dia, quase sem te aperceberes, já saberias tocar as peças de ouvido ou tocar sem olhar para o teclado. Um dia, quase sem dares por isso, já tudo para ti seria música e vias piano em todo lado. Nesse dia, se calhar, podias-te considerar um pianista. O piano é um objeto fácil de reconhecer. Tu, sem sombra de dúvidas, podes dizer: isto é um piano. Sempre que vês um, mas já reparaste que não podes dizer o mesmo com um pianista. Tu só reconheces um pianista quando o vês em ação. Se calhar tenho montes de pianistas à minha volta, mas é impossível reconhecê-los só com um olhar. Só quando os vi em movimento, em frente a um piano, com as teclas ao seu dispor, é que sei se são realmente pianistas. Acontece exatamente a mesma coisa quando pensamos no significado de ter fé. Tu não podes olhar para alguém e dizer se essa pessoa tem ou não fé. A fé não é uma coisa concreta que tu possas pegar e dizer. A fé é isto. No entanto, já é possível eu dizer-te: esta pessoa tem fé, tendo em conta o que ela diz e sobretudo o que ela faz. A fé é algo que te faz estar disposto a agir. A fé, ao contrário do que muitas vezes pensamos, não é passiva nem imóvel. Jesus quis explicar isso mesmo, comparando a fé com um grão de mostarda. Jesus não falou num grão de mostarda por ser algo pequeno, porque se o tamanho fosse importante, comparava com um grão de areia. Mas um grão de mostarda... Um grão de mostarda é diferente de um grão de areia. Uma semente traz dentro de si uma promessa, que não se vê, mas reconhece-se no germinar, na planta ou árvore que dá origem. A semente pode ser muito pequena, mas a árvore pode ser enorme. Ter um piano em casa não faz de ti um pianista, lembras-te? Da mesma forma que ir todos os domingos à missa ou a ser batizado não faz de ti uma pessoa com fé. Ter fé não é ficar de braços cruzados à espera que Jesus faça o que é preciso. Ter fé significa arregaçar as mangas e fazer germinar o pianista que há em nós. O pianista capaz de tocar para o mundo inteiro a partitura mais bela.